Aí, galera, nós estamos aqui em Lumiar, na lareira, um fogozinho, muito bom. A Domina mexendo, vendo aí como é que fica, tudo no esquema. E nós estamos aí, colocando tudo em dia. E aí nós estamos aqui, vira pra cá, Dani. Aí, Max, gostou da chaminé? Papai Noel vai descer aqui, ó, em dezembro. Papai Noel vai descer aqui, ó. Muito bonito, né? É isso aí. Nós estamos na câmera frontal aqui, ó. Show, show. Toda de pedra, bem Fred Flintstone. Pedra Pedroque, pedra lascada. Que estamos aqui, ó, curtindo uma lareirazinha. Aí daqui a pouco eu dou um vinhozinho mais tarde. Pena que a televisão não está pegando. Mas existe YouTube. Eu vejo a novela pelo YouTube aqui mesmo. Depois a gente toma um vinhozinho, né? Hoje está um friozinho aqui, deve estar uns 12 graus, né, Domino? Por aí. Por aí. Bem, Começou a bem esfriar à gostoso. tarde. Começou a esfriar agora, à noitinha. Mas não estava frio, não. Estava com um solzinho bom. Mas o frio daqui é bom, é gostoso, tem uma lareirazinha, ajuda. O bom daqui é que não tem nenhum barulho. Você só ouve a voz da gente ecoando. Mas é isso aí. Nem grilo está cantando, nem bereca cantando. Só nós. E É aqui, isso aí. aqui uma rua sem saída, final de rua, ao lado Não tem passa carro nenhum. nada. Uma beleza. Para quem quer dormir à vontade, ó, sem preocupação, é aqui mesmo. Ponte dos Bonatos. Só tem vizinhos fundos lá do outro lado. É isso aí. Mais nada. Uma rua de grama, de terra, tranquilo, só passa um carro de cada vez. Maravilha. É isso aí. Vamos ver mais um pouquinho aqui. Olha. É isso aí, ó. O fogo está esquentando, agora tá quentinho. Tchau, tchau para vocês. Valeu. Amanhã estamos de volta. À tarde a gente sai daqui. Para chegar aí umas 5 horas. Beleza. Isso aí, show.